e uge serve bonet fidelis cuia impauca fuisti fidelis sopra multate constituam dictotum mi 19 de junho de 2024, quarta-feira da décima primeira semana do tempo comum, oração, jejum e esmolas. Evangelho de São Mateus, capítulo 6, versículos de 1 a 6 e 16 a 18. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos, Ficai atentos para não praticar a vossa justiça na frente dos homens, só para ser desvistos por eles. Caso contrário, não recebereis a recompensa do vosso Pai que está nos céus. Por isso, quando deres esmola, não toques a trombeta diante de ti, como fazem os hipócritas nas sinagogas e nas ruas, para serem elogiados pelos homens. Em verdade vos digo: eles já receberam a sua recompensa. Ao contrário, quando deres esmola, que a tua mão esquerda não saiba o que faz a tua mão direita, de modo que a tua esmola fique oculta, e o teu pai, que vê o que está oculto, te dará a recompensa. Quando orardes, não sejais como os hipócritas, que gostam de rezar em pé, nas sinagogas e nas esquinas das praças, para serem vistos pelos homens. Em verdade vos digo: eles já receberam a sua recompensa. Ao contrário, quando tu orares, Entra no teu quarto, fecha a porta e reza ao teu pai que está oculto, e o teu pai, que vê o que está escondido, te dará a recompensa. Quando jejuardes, não fiqueis com o rosto triste como os hipócritas. Eles desfiguram o rosto para que os homens vejam que estão jejuando. Em verdade vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Tu, porém, quando jejuares, perfuma a cabeça e lava o rosto, para que os homens não vejam que tu estás jejuando, mas somente teu pai, que está oculto. E o teu pai, que vê o que está escondido, te dará a recompensa. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe, e acompanhadas por cantos de Arpadei. O jejum era considerado uma prática religiosa importante na época da antiga aliança, e era altamente considerado entre o povo de Israel. Na Igreja Católica, também, o jejum teve essa importância por muitos séculos, e na Igreja Ortodoxa continua tendo até hoje. O termo jejum era usado especificamente para designar o jejum corporal. Ou seja, a renúncia voluntária à alimentação regular. Atualmente o jejum corporal perdeu a maior parte de seu significado em nossa Igreja. As regras de jejum para a quarta-feira de cinzas e a Sexta-feira Santa são tão frouxas que mal se pode falar em jejum, mas apenas em uma leve redução no consumo de alimentos. O que restou da prática do jejum para alguns fiéis foi a abstinência de carne nas sextas-feiras e um sacrifício durante a quaresma. Em outros aspectos, o jejum recebeu uma interpretação espiritualizada e fala-se mais em renúncia interior. Em minha opinião, essa suavização não ajuda a força espiritual e a resistência dos fiéis. Pois o jejum tem muitos benefícios. Certamente, ainda hoje, há alguns fiéis que servem ao Senhor e à Igreja, jejuando em segredo. Assim como o jejum, a oração e a esmola eram práticas religiosas bem reconhecidas nos tempos da antiga aliança. Aqueles que as cumpriam eram considerados justos. Jesus não critica de forma alguma essas práticas religiosas valiosas como tais. Em vez disso, como os profetas do Antigo Testamento, ele critica o fato de que elas são realizadas para serem reconhecidas pelos outros. Dessa forma, o Senhor toca em um problema profundo que o homem tem, um problema que pode se manifestar especialmente no reino espiritual. O homem quer ser alguém e, além disso, ser reconhecido como tal pelos outros. Muitas vezes sua autoestima parece depender do fato de receber ou não esse reconhecimento. Assim, as pessoas facilmente se tornam dependentes do que os outros pensam delas e, consequentemente, precisam chamar atenção. O mesmo pode ser verdade em nível religioso. Quando isso acontece, o significado de práticas tão valiosas como a oração, o jejum e a esmola não são compreendidos, ou pelo menos não é compreendido profundamente. A oração, que é um encontro íntimo com Deus, ocorre principalmente entre Deus e o homem. É claro que também há a oração litúrgica e outras formas comunitárias de oração, mas não oramos para sermos vistos pelos outros. Se uma pessoa é ajudada por nosso testemunho quando nos vê orando, no sentido de que isso a leva a se lembrar de Deus, então esse é um fruto indireto, mas não o objetivo principal da oração. É diferente quando oro para ser visto, pois aqui busco diretamente o louvor e a atenção dos outros, querendo ser reconhecido como uma pessoa piedosa. Isso não precisa necessariamente ser pura hipocrisia, pois também posso orar quando ninguém está me observando. No entanto, significa que não estou olhando apenas para Deus e que, de certa forma, Ainda busco a recompensa e a honra das pessoas, em vez de esperá-las apenas de Deus. Essa é a atitude mencionada no Evangelho de hoje, e o mesmo se aplica às práticas do jejum e da esmola. Se analisarmos melhor essas palavras do Senhor, veremos que elas se estendem a muitas situações da vida. Podemos nos perguntar. Buscamos reconhecimento quando falamos com as pessoas? Quanto falamos sobre nós mesmos? Gostamos sempre de ser vistos como os mocinhos? Mudamos rapidamente o assunto das conversas e acabamos nos concentrando em nós mesmos? Se examinarmos nossa consciência mais de perto, poderemos ver se realmente estamos com os olhos voltados para Deus. E se o bem que fazemos é realmente para Ele, e somente dele esperamos a recompensa? Também podemos questionar se, em nossas conversas, buscamos em primeiro lugar a sua glória e se, em nossas boas ações, o obrigado de Deus é suficiente para nós. Jesus nos aconselha a fazer boas obras com os olhos voltados para Deus. E não para receber recompensa dos homens. Se eles descobrirem boas obras em nós, que glorifiquem a Deus. Isso deve ser suficiente para nós. Na antífona de hoje ouvimos as palavras do Senhor ao servo fiel: Muito bem, servo bom e fiel, já que foste fiel no pouco, eu te confiarei muito, diz o Senhor. Gloria Patri stifi fidelis supra multatae constituam dicti to